Olá, minha gente. Todo fim de ano, um programa tradicional na capital mineira é visitar a decoração de Natal do BH Shopping. O primeiro shopping de Belo Horizonte sempre capricha com luzes e cenários surpreendentes, como na maior árvore de Natal da cidade, que tem mais de 40 metros de altura e que pode ser visitada por dentro. Além de brinquedos para as crianças, foto com o Papai Noel digital e decorações que encantam toda a família. Para dar um incentivo a mais para as compras de Natal, a promoção do BH Shop já está valendo e vai até o dia 31 de dezembro. Neste ano, a cada R$ 500 em compras, os clientes ganham um número de sorte para concorrer a 3 automóveis Toyota Corolla Cross XRE. Os clientes ainda levam para casa um delicioso panetone Havana, recheado com doce de leite. Mas corra para garantir o seu, pois o brinde é limitado a uma unidade por CPF enquanto durarem os estoques. Para participar do sorteio é muito fácil. É só baixar o aplicativo Multi no seu celular e cadastrar as notas fiscais das compras, sem fila e com toda a segurança. É a chance de ouro de curtir um momento especial com a família, garantir os presentes de Natal e, de quebra, começar o próximo ano com um carrão novo na garagem. E você ainda pode fazer uma bela ação social doando presente para as crianças na Árvore do Bem. Você não vai perder essa, não é mesmo? BH Shop, viva a magia do Natal completo!